daily life. Get stuck in it. You're alright. Salve galera, beleza? Pra quem não me conhece, sou o Dave. E eu sou a Suelen. E esse é o canal Casalzinho mais top do Brasil, galera. Tamo junto. Suelen, qual que é o vídeo hoje? Como não jogar FNAF Doom, hashtag 2. Do canal do Vikings, né? É, galera. O mesmo canal que a gente reagiu, o primeiro vídeo vocês gostaram bastante, estavam pedindo bastante pra gente. Então, tamo trouxendo pra vocês, beleza? Exatamente, meus amigos. Então, sem mais delongas, não esquece de deixar o like pra fortalecer a gente, beleza? Vai ajudar bastante. Se inscreve também, ativa as notificações se você ainda não é inscrito. Tem vídeo novo todo dia. Saiu um vídeo novo no canal de vlog, meus amigos. E amanhã já tem vídeo novo também por lá pra vocês. Ontem teve episódio de Naruto, de Boruto, de no Boruto, canal de animes. Episódio Boku no Hero. 216 e 217 no mesmo vídeo. Tá sensacional, meus amigos. E episódio de Mob Psycho também, beleza? Então, sem mais delongas, já deixa que ele é pra fortalecer a gente. E ativa o sininho. Pra não perder nada que aqui. É melhor que tu ele. Então, bora mais um vídeo. Bora, meus amigos. Ai, caramba, começou. Começou. Meu Deus, eu tô com muito medo, velho. Cadê você? No banheiro, na entrada do banheiro, porra. Corre, tem dois banheiros. Viking, corre, Viking. Nossa senhora. Vem aqui logo, Catiel, a gente tem que procurar. Mano, é um labirinto só, velho. Corre! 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 Já para de entrar no boneco! Socorro! Vai, fecha, mete, fecha! Ah, fechei em cima de você, você não tá ligado! Você não tá ligado! Tá acabando em vencer contra ele. Abre, abre pra mim, pelo amor de Deus! Qual? Qual? Abre, abre, abre! Onde o caixão vem? Rápido, por favor! Por favor! Vem! Fecha a outra, gente! Cara, vamos sair daqui, velho. Ai! Nossa, um susto, velho. Onde ela tá? Os gritando. Ah, no banheiro, no banheiro. Fudeu, tomamos no cu. Eita, agora. O caixão caiu. Isso que é foda. O caixão caiu. Com esse gerador. Ai, que merda essa musiquinha, meu. Não, tô dando um walk, gente. Gente, apaga tudo. Ai, caraca, tá. F ouvidos. Tô com medo. É, morri. Ô, para, cara, escuta! O Scorpion! Fudeu, ele tá vindo aqui. Gente! Morreu o Scorpion. Aí, gente! Já morreu o Scorpion. Vamos lá, vamos abaixar aqui. Tem alguém aí? Essa musiquinha, velho. Ah, não, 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 não tem pra onde ir. Eles surgem assim, cara. Nossa! Mano, não tem como você pular e esquivar nada. Deu de cara. Ai, tirou o olho pra você. Mas sente, filho da puta! Foi Scorpion. Mano, não, o Jesus que vai correr por trás de mim, velho. Nada. Vai. Alguém morreu. Vai, passa correndo aí, passa correndo, vai. Ai, caraca. Ai, gente, essas viradinhas assim é muito tenso. É, muito tenso. É o bicho vivo, moleque. O Vicky vai seguir o Scorpion e voltou. Mano. Brute! Abre! Abre! Malato! Nossa, ela tá dando um inferno. Nossa. Os três saíram? Não, o Fred tá lá ainda. Já era. Tá. Corre, vai, vai. Você tá na direita aí, ó. Na direita, fica atrás. Não tá. Corre daqui! Corre daqui, Scorpion! Ah! Meu Deus do céu! Mano. Eu acho que aí é pior. Ah, ali. Mano, é pior, velho, quando ele vai pra lá. Aí, achei! Que isso? Acho que é a bateria. Vai, liga lá. Cara, eu preciso acessar a raposa. Mano, eu quero jogar esse jogo. Ai, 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 onde que é? Jogar. Ai, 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 ai. Eu quero jogar 4 horas da manhã. Nossa, qual a diferença? Ah, Fox tá de pé. Mentira. Ah! Não, não pode ser. Nossa, aí fodeu. Ele vai aparecer aqui. Ela tá de pé. Olha isso. Ela tá de pé. Ai, Scorpion, não quero jogar isso. Pede pra sair. Ai! Ai, isso! Ai, hã? Acho que ela derruba essas porra aqui, velho. Será? Caraca, é suave. Ah, que foi, eu não vi. Não abre essa. Morre. Eu caí!
Caraca, eles entendem, meu Deus! Calma, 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 Caraca, eu pulei da cadeira. Isso daí foi foda. Olha pra esse aqui. Nunca mais vou ver esse. Tá, vem, não, pro lado de cá, vem pro lado de cá. Tem um lá no meio deles? Não, mais perto dele, cara. Encosta a bunda dele. Isso, isso, assim, assim. Pera aí. Olha pra câmera. Aí, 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 não, não, um pouquinho mais pra esquerda. Um pouquinho pra esquerda, aí. Um pouquinho mais, mais um pouquinho. Mais um pouquinho, aí. Vai logo, tira. Peraí, tira a print. Vai logo, sai fora. Você tem 20 segundos, Cassiano, sai aí rápido. Começou. Sai fora, mano. Começou ainda não. Para, filho da puta, não muda, desgraçado. Chegando. O piu-piu lá, prendinho, mexeu. Cadê ela? Sando. Tem que jogar. Ah, eu queria jogar. Jogar. Olha ela ali, ó! Que filha da puta! Cara, foi isso! Eu vi ela beijando o pé. Fudeu, eles estão nas duas portas! Toma no cu! Ah, não, tem um outro! Ai, tem um que sentar! Eu ficava em outra, mano. É muito bicho. O negócio ia ficar rodando ali. Meu Deus! Ai, cara! Que susto, velho! Nossa, que susto! Meu Deus! Ele tá aí, graças! Alguém achou? Surto! Achou, Catiu! Você achou, Catiu! Não vai ser, não! Não fodeu! Se esconde aqui, Catiu! Se esconde aqui, o cara! Então, entra aí, bicho, atrás de mim! Aí, você fica aí! Ô, Tio, eu vou ficar escondidinho aqui! Cara! Para aí, fica daí! Corre, Catiu! Ai, gente, aí, que tenso. Aí, ó, aí que é foda. Me ajuda a achar a chave, velho. Eu tô procurando, Mogol, você tá me largando. Eu tava parado, eu tava com medo. Ai, eu... Nossa, velho, parece que cada momento eu estava. Tem aí. Não, eu ficava lá aí, filho. Viu? Caralho, pode só 2 horas, Vicky. Eu vou ficar 2 horas correndo. Eu vou esconder atrás da Fox, na moral. Vai, se esconde aí, né? Isso, alguém pegou uma chupeta aí com é, eu também. Tirou a chupeta da boca! Pera aí, deixa eu testar primeiro se funciona. Pau no cu de vocês, na moral. Ah, é? Suave, não, que tá. Mano, que isso? Jordan, 4x2, abre a porta, abre a porta, abre a porta. Seu filho da puta! Nossa, por aí passa pelo duto! Ai! Será que meu pai, você viu o tanto de vez que ele morreu? Tá vindo ali! Ai, corre! Mano, deixa o outro aí, Zé, corre! Só vem, tem que botar pra fora. Amigo, o Pipu tá vindo! Corre, filho! Caraca, a Chico tá muito fera atrás de mim, velho. Tá o quê? Morreu. É, fica ouvindo. Scorpion's dead. Tchau, Cassiel, vou jogar sozinho. Morreu! Meu! Ela se mexeu na hora! Tem um aí! Tem um aí! Vi, eu vi! Não! Eu acho que não! Ai, que fudeu, Scorpion! Derrubei tudo! Derrubei tudo! Morri! Derrubei o teclado! Derrubei a cadeira, velho! Mano! Eu derrubei isso, tudo, velho! Cara, ele tá chorando, é o Kiko! É o Kiko! A Fox tava aí, Scorpion! Catiel! Oi! Tá de nada! Mano, caraca! Ela desliga depois de matar um. Eu vou tirar o fone! Vai nada! Ai, mano. Para, Cassiel, vai dar merda, Cassiel, vai dar ruim! Ai, meu Deus. É um produto. Ai, meu Deus, Cassiel, vai dar muito ruim isso, velho! Vai dar muito ruim! Puta, velho! Mano, 3:30. Daqui a pouco a Fox vai começar a levantar. Ela levanta 4:20. 4:20. É, a maconheira. Ai, caralho. É, bugado. Não, pera, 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 pera,
Vou tirar uma foto agora, Cafoxia. É, vai lá, Cassiel, duvido. Duvido! Olá, duvido! Jogando. Ganha um beijo. Quero ver se você vai levantar a cabeça. Vai lá, Cassiel, tem que ser rápido, hein? Não, não dá mais. Deixa esse Scorpion sozinho. Eu vou junto, acho que quero ver. Caralho, ela tá tremendo. Eu vou lá agora. Nossa, mano. Toma, falei. Tomara que a Fox comece a dar também, velho. Scorpion fica vivo, só mais 30 segundos, Scorpion, por favor. Ai, não! Não morre, Scorpion. Por favor, corre pro outro lado lá, pra cozinha, sei lá. Desculpa. Faltam 10 segundos, Scorpion. Aí passa por aí, ó. 7, 6, 5, 4, 3, 2, não acredito! No último segundo, Scorpion, eu te odeio. Sempre eu me odeio, eu fui o único. Eu te odeio no último segundo, você morreu, velho. Não é possível, mano. Não acredito que acabou. Ah, gente, não dá, sério. Caraca, meus amigos, sempre, gente, mano. Sempre. Na melhor parte, vídeo acaba, mano. O anterior também, mano, a gente... Caraca. Eu acho que esse daí, eu acho que deu mais susto, mano, do que o outro. Nossa, não, teve uma hora, meu... De frente, né? Sim. Quando eles vêm de frente, mano, é fatal. Daí eles só dá um rajadão, gente, só. Muito, vai criar muito de jogar. Sabe o que eu pensava? Prédio. Que em cima ela não ia enxergar eles, mano. Mas eles sobem até em cima e mano. Eles meio que, tipo, se teletransportam. Teletransportam, meus amigos. Eu não lembro se no outro vídeo eles entraram dentro da sala que eles entrou. Estavam vendo. Entrou. Teve uma vez que entrou. Nossa, velho, eu tinha esquecido. Você queria jogar? Eu queria jogar também, galera. Caraca. Velho. Alguém de vocês já jogaram, mano? Comenta aí pra gente. Ia ser muito legal a gente fazer um live. E a CF F ouvidos, mano. Vocês iam ter que ficar sem fone de ouvido. É, passou uma motinha aqui meio barulhenta, mas tá valendo, né? Mas, meus amigos, muito top, mano. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já deixa mais sugestões pra gente trazer os próximos vídeos deles, beleza? Porque é sensacional, a gente gosta bastante. Exatamente, gente. Comentei pra gente o que vocês acharam. E espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui e gostou desse vídeo, muito obrigado pelo seu like, pelo seu feedback. Tamo junto. Então, até o próximo vídeo.